Caraca, só faz só pra aparecer aquele negócio assim bem. Peguei lá na mandiota ali na da Ilha Grande de uma vez que a gente levou aqui. Onde é muito bom também, já pescou em Arraial? Pô, Arraial foi mais mal. Arraial é igual na corda, né? Tô pegando um monte de adendo aí, pô. Arraial é como é. Então, eu já pesquei muito lá de bar. Mas Arraial tem um lugar bem liberado, por exemplo. Ali na praia, na praia direita, tem uma ilha. Ali você pode pescar. Eu não sei, eu já fui em Búzios. Mas depois, porra, depois de pescar. Ó, passou pela barquinha, os colegas estavam indo pra Búzios. Parecia até que tinha um trapalhão de barco. Já viu? Trapalhão de luz. Porque se a gente viu, até vem remando no barril. Parece um barco do cara, meu irmão. Quando a gente entrou, vai que tá na foto. Olha o ônibus aí. Ônibus. Cuidado aí, Debel. Esse coitinho, vem aqui, Debel. Eu tô aqui. Tá, fica aí no coitinho, tá? Ah, ele vai esperar a gente passar. Ligar o GPS pra marcar a velocidade, mas o problema é que você liga o GPS, acaba de certa forma gastando mais bateria. Ah, sim.